Essa bolsa é pra jogar no Chile, na temporada. E eu queria te ver mais. Você também já menstruou esse mês? Já. Mas por quê? Só pra saber. Eu não quero tudo. Só preciso saber como. O médico que me foi cobrou R$8.600. Falou que a galera que tem grana normalmente faz com o cara mesmo. Esse é o problema, né? Quem tem grana e quem não tem. A gente vai entrar nessa quadra com sangue no olho. Puta. Se eu cair? Eu me levanto! E temos as evidências médicas da gravidez. Vá cuidar da sua vida. O senhor pode ir preso. Sai. Nós temos advogados, assessores. O senhor vai pra... levar preso. Que não chega.